Meninas, pronto para mais uma aula aqui com a tia? Então a tia tá pronta, tá? Então hoje nós vamos trabalhar algo muito interessante, que são problemas envolvendo dobro, triplo e metade, tá certo? Então vamos lá, vamos ver como é interessante esse conteúdo. Então primeiro a gente vai lembrar de adição, tá certo? O que é adição? Adição é repetir, juntar, combinar dois números em um único número, tá certo? Qual é o sinal da adição? É esse sinalzinho de cruzinha, tá certo? Ele quer dizer mais, vou somar, tá certo? Então vamos lá. Eu tenho aqui ó, um passarinho. Mais, olha o sinal da cruzinha, outro passarinho, um mais um é o que? Dois. Então eu tenho dois passarinhos, tá? Então eu usei a adição, tá? Isso vocês sabem divinamente. Agora, multiplicação. Multiplicação é a soma sucessiva de números por ele mesmo. Ou seja, eu tenho um número e depois ele de novo. Então, eu vou somar ele com ele mesmo. São parcelas iguais, tá certo? Então, eu vou somar parcelas iguais. Eu posso somar poucas parcelas ou posso somar muitas parcelas. Tá certo? Então a multiplicação ela veio para simplificar a adição. Tá certo? E qual é o sinal da multiplicação? O sinal da multiplicação é esse, ó, xizinho, Tá certo? Então é um xzinho. A cruzinha é adição. E o xzinho, multiplicação. Olha aqui. Para provar a vocês que são parcelas iguais, eu coloquei um passarinho igual. Então eu tenho aqui ó, um passarinho vezes um passarinho. Eu peguei o quê? Parcelas iguais. Um passarinho parcela igual outro passarinho. Um passarinho mais um passarinho. Em multiplicação, como eu tenho duas figuras iguais. Eles transforma em dois, ou seja, duas parcelas vezes um, que é igual, tá certo? Duas vezes um, dois. Um mais um, dois. É o mesmo resultado, tá certo? Mesmo resultado. Vamos para mais um exemplo. Ó, agora, dobro, triplo. E metade. O dobro é eu pegar o quê? É duas vezes aquela coisa, tá certo? Ou seja, o um exemplo aqui de um passarinho. O dobro do passarinho é duas vezes ele, tá? O triplo de uma maçã é três maçãs. São três vezes essa maçã. E a metade. A metade é eu pegar um todo e dividir, isso é a metade, tá certo? Ou seja, as parcelas iguais, o dobro é igual ao quê? dois, igual a gente viu ali no passarinho. O dobro tem um passarinho, o dobro de um passarinho é são dois passarinhos. Tá certo? Então, olha aqui ó, o dobro de um. Então, se eu tenho um, o dobro dele é ele mais ele mesmo, ou seja, um mais um. Agora, na multiplicação, como é que fica? Se é o dobro, então são duas vezes, tá? Olha aqui, ó. duas vezes um, que é um passarinho. O dobro de um passarinho é duas vezes um, que é dois. Tá certo? E agora, o dobro de dois? Eu tenho dois macaquinhos. O dobro de dois macaquinhos é o quê? Dois macaquinhos mais dois macaquinhos. Então. O dobro de 2 é duas vezes 2. Olha aqui. Duas vezes 2, 4. Tá certo? Vamos lá. O dobro de 3. O dobro de 3 é 3 mais 3. 3 mais 3. Ou seja, eu quero 3 duas vezes. 3 mais 3 é igual a 6. Agora, vamos ver na parte de multiplicação. O dobro de 3 é 2 vezes 3, que é 6. E agora, o dobro de 4. O dobro de 4 é 4 mais 4, que é quanto? Esse eu não vou dizer não. Vou esperar vocês falarem. Quanto é que dá aqui? 4 mais 4. 1? Muito bem! É 8. Então, o dobro de 4 é 2 vezes 4, que é 8. Tá certo? Não é legal? Não é interessante? Não é bem resumido? Facilita, tá certo? A multiplicação facilita muitas parcelas da adição, tá certo? Então vamos agora para o triplo. O triplo é o quê? É o mesmo que três. Então o triplo de alguma coisa é são três vezes. Eu quero aquele objeto três vezes. Então então, o triplo de um é três. Olha aqui. Um mais um mais um, três. Então, agora o próximo é o que? É o triplo de dois. O triplo de dois é dois mais dois mais dois. Tem quantas peras aqui, gente? Quem diz? Muito bem! Tem 6. Então o triplo de 2 é 3 vezes 2, que é 6. E o próximo é o triplo de 3. Então é 3 mais 3 mais 3, que é quanto? Vou deixar vocês contarem. Isso é 9. Então, o triplo de 3 é 3 vezes 3. E o último, o triplo de 4 é 4 mais 4 mais 4. Ou seja, 4 vezes 3, perdão, 3 vezes 4. O triplo de 4 é 3 vezes 4, que é. 12. Então, não é interessante? Não é legal? Então, é ótimo trabalhar com dobro, com triplo e agora com a metade, tá certo? Então, agora eu tenho a metade. Ou seja, olha uma pizza inteira aqui. Eu dividi. Vou deixar vocês prestarem bem atenção aqui. Olha a laranja. Dividi. Olha o ovinho de Páscoa, dividir. Então, o significado de metade é o que? Meio tá certo, meio. Agora aquele meio bem igualzinho, tá certo? Então, não é aquele pedaço de bolo que quando vai cortar um maior, outro menor, não. Tem que ser igualzinho, tá certo? Então, a metade é o que? São duas parcelas. Iguais, tá certo? Então eu tenho que dividir ao meio, então tem que ser os pedacinhos iguais, tá? Então, olha aqui, metade. Eu tenho quatro picolés. Quatro e eu quero dividir esses picolés no meio. Como é que eu faço? Então, eu vou ter que sair dividindo, tá certo? Para que fique igual, uma quantidade igual de picolé para um lado. Uma quantidade igual de picolé para o outro. Como é que eu posso fazer? Posso botar aqui ó, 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 ó. um tracinho aqui dividindo. Se eu dividir, vai ficar quanto para cada lado, gente? Vai ficar dois. Tá certo, então a metade de quatro é dois, tá certo? A metade de quatro é dois. Vamos para o próximo. Eu tenho quantas balinhas aqui? Ó? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis balinhas, tá certo? E se eu for dividir essas balinhas, tá? Eu posso fazer o seguinte: eu posso fazer igual eu fiz o picolé, passar um tracinho aqui, dividir para um lado e para o outro. Então, eu posso também fazer isso aqui, ó. Olha, olha que forma mais fácil aqui ó, de fazer. Ó. Se eu passar um traço aqui, ó então a parte de cima é uma divisão, a parte de baixo é outra divisão, tá certo? O resultado, é outra divisão. Da outra metade. Ou eu posso sair riscando, tá? Então, eu risco uma balinha, coloco de um lado. Risco outra balinha, coloco do outro. Por quê? Porque é metade, eu tenho que ter dois. Lados iguais. Vamos ver aqui como ficou. Ó, oh, então, dividindo aqui, eu vou ter quanto? Eu vou ter três balinhas para cada lado. Então, a metade de seis é três. Tá certo? Então, o que a gente pode fazer agora? A gente pode treinar um pouquinho. Tá certo? O dobro, o triplo e a metade. Então, vocês podem treinar em casa, tá certo? Aí fica mais fácil quando vocês ganharem as balinhas de, do titio, do papai, da mamãe. Então, vamos ver se é o dobro? Vamos ver se é o triplo? Vamos dividir com o irmãozinho, certo? Pela metade que você aprendeu? Hum? Então, treinando. Você aperfeiçoa o que você aprendeu. Tá certo? Então, com isso nós concluímos nossa aula e ninguém vai me amar do jeito que Jesus amou. Então, seja obediente a papai e a mamãe, seja obediente a Cristo. Faça as coisas como Ele fez. Ame como Ele amou. Tá certo? Então, beijão! Até a nossa próxima aula. Tchau!